every day. It's so wonderful. Suddenly, it's hard to breathe. Now and then, I get insecure from all the fame. I'm so ashamed. I am beautiful, no matter what they say. Words can bring me down. I am beautiful in every single way. Yes, words can bring me down. So don't you bring me down today. Don't you bring Boa noite, amigo. Como é seu nome? Pedro Lima. Você foi o primeiro candidato que realmente me emocionou nessa edição. Assim, desse jeito macio que você fala, você confirmou uma coisa que eu senti logo de início, assim. Eu ouvi o Michael Jackson com você cantando. E você canta R&B, você canta música americana de negros. E eu ouvi a tradição real, a veracidade da sua ligação com esse tipo de música. E você tem uma voz maravilhosa. Aí eu me fiz a pergunta que eu não posso mais ouvir na minha cabeça nesse concurso. Eu queria me perguntar por que, que eu não estava virando. Aí eu virei. Muito obrigado, amigo. Vem. Legal, adorei você.